E quem que mata o porco, Bruno? Eu mesmo. Mas você não cria, né? Não. Você já compra de leitão e vai... É. O que, que você costuma dar pra eles comer, Bruno? É, farelo, cevada. Cevada seca, fubá. Ah, é? Mas você não dá esses inhame de porco aí que tem aí? Não, eles aqui come também, mas é, algum porco não come, porque ele é muito ardido. É? Inhame brabo, isso aí. Algum porco não come, então? É, esse inhame brabo. Tem porco que come. Às vezes jogar aí come, mas tem algum que não come, não. Mas no fim compensa, Bruno? Você... Eu acho que não compensa, viu? Se você tem que comprar comida, você tem pra comer o não, porco. Não, que tem a criação aí, porque é pra gosto, né? É pra gosto mesmo. Se você ponhar na ponta do papel... Não, não dá. Galinha, não. Porco... Não, acho aqui de compra por mês, aqui, por tudo, é R$1.000. R$1.000 de comida pro porco, criação. Galinha... Pra vocês, não. Não. Fora, fora compra, as suas, né? Compra, é. Só pra criação aqui de terreiro. E um pouco vai pra vaca, um pouco separado pra vaca, mas... 700 conto é galinha e porco. 700 conto é galinha e porco? 700 fica em galinha e porco. É, então não dá não. É porque vocês gostam mesmo. É porque eu gosto, mas... Mas escuta aí, e assim, vocês não estão plantando nenhuma abóbora, um milho igual não. Você plantou? Agora não planto. Tinha um pedaço de mandioca lá, daí eu revirei a terra, eu planto a capim agora. Ah, então vai transformar mandioca. Em leite é. Pra depois... O... É, leite. Tem que escolher, né? É. Se fosse eu, já ia plantar. Porque eu gosto de plantar as coisas. Eu gosto de ver as plantas crescendo. É, né? É gostoso. Quantas vacas você tá, Bruno? Ali tem 8. 8? Mas dando leite, quantos? É 8. É 8? É 8. Todas estão dando? Tá, tudo dando leite. Mas eu tiro meio por cima, só deixo mais bezerro. É. Quer fazer queijo, né? Queijo, entregar pra turma aí. Eu crio mais criado bezerro. Esse dia eu tava lembrando de um caos aí. Você? É. O Bruno vai contar um caos? Bruno. Vamos ver se sai, né? Vamos ver se sai. Vamos ver se sai. Lá é da floresta. Na floresta, lá os bichos lá na floresta, né? Daí eles conversavam entre eles, né? Daí tinha o coelho, o onço e a viadinha. O onço? O onço. Ótimo, adorei o onço. O onço ia casar com a viadinha. Daí, só que o coelho gostava dela. É. O coelho gostava da viadinha, né? Daí ela ia casar com o onço. Daí ele não sabia como é que fazia. Daí tá, já tinha marcado o casamento. Daí eles foram. É, o coelho foi lá conversar com ela. Falou, ah, mas você vai casar com o onço, mas você não pode casar com ele. Ele é meu cavalo. Você casar com ele, daí como é que eu vou fazer? Daí eu não posso sair pro lugar nenhum mais. É meu cavalo. Ah, seu cavalo, ela falou. É meu cavalo. Falei, ah, não, é mentira, tu. Tá com um papo furado. Não, é meu cavalo. Você casar com ele, não tem mais pra onde eu ir, como é que eu vou de a pé. Deve ser, ah não, é mentira. Eu falei, ah, mentira? Então vamos fazer uma aposta então. Eu vou ir no casamento, se eu montar de cavalo nele. Se eu não for, você pode casar com ele, mas se eu for, você casa comigo. Ei? Ela falou assim, tá bom então, tá feita a proposta, mas você não vai. É mentira isso, daí tá. Aí passou aquele dia, né? O coelho ficou pensando como é que ele ia fazer. Ah, no outro dia ele no meio do mato lá, no caminho assim, ele viu que o onço vinha vindo. Ele deitou na beira da estrada e ficou gemendo. Começou a gemer de dor lá, gemer de dor. O onço veio lá no mato, eles tratavam ele, compadre, né? Ô, compadre, o que tá acontecendo aí? Ah, compadre, acho que eu tô morrendo. Ah, compadre, onço, não vou aguentar. O senhor leva eu no médico ou algum lugar aí que eu não vou aguentar. Eu tô morrendo. Tá, mas como é que não vai fazer? Tem que levar. Tá, mas como é que você vai? Ah, não, deixa eu ir montado nas suas costas aí. Daí é mais fácil, se ele chega mais rápido lá, eu não canso. Aí tá bom, mas monta então. Falei, ah, mano, vamos montar, mas espera aí, vamos pôr, arrumar primeiro pra me afirmar em cima. Daí foi lá, trouxe um rei, aquele tipo de viado mesmo, bem antigo, apanhou no onço lá. Quando ele foi apertar, o onço estranhou. Eu falei, mas esse negócio aí na minha barriga aí. Ah, não, esse aqui é pra eu aperto aqui o rei, daí fica firme pra me segurar, eu não caio. Ah, tá bom então. Daí foi lá, apanhou o rei, apertou bem, veio com freio. Pegou e foi apanhar na boca do onço. Mas e esse negócio aí na minha boca aqui? Ah, não, esse aí eu vou pôr aqui. Se eu ver que você tá indo muito rápido, eu puxo, aí você vai mais devagar. Ah, tá bom então. Aí foi tudo, ajeitou. Veio com um par de espor. Um par de espor que a roseta tá até alumiando. Mas esse negócio aí? Ah, esse negócio aqui é pra me espantar mosquito. Aí tá, e pegou o chicote. Mas do chicote o onço não perguntou, não fez conta. Aí sentou lá em cima e foi. Devagar, sossegado, não foi. Só que daí, era no dia do casamento.
Aí antes do casamento, era antes do casamento um pouco. Daí foi passando assim no ar, assim, e vira toda a turma lá que já tava esperando o casamento, né? Essa hora era mais cedo. Daí falou assim, ah, compadre Donso, antes de nós ir lá pro médico, leva eu um pouquinho lá no casamento pra mim, se eu tiver despedido da turma, daí eu já vejo todo mundo que tá lá, os compadres lá, e daí se eu não voltar mais, já fico despedido, eu já vi todo mundo. Ah, tá bom então. Aí virava um morrinho assim pra dar na baixada, onde tava toda a turma, lá, viadinho, tava tudo lá já, esperando. Ah, quando virou o morro, que apontou lá que a turma viu que estava vindo, o Coi chamou a onça na espora, o compadão na espora, chamou a espora, o onça deu um pulo assim, deu um urrado e saiu comendo com ele, e ele chicote em cima e espora. Espora e pau no onça, tem um rabo, e pular, foi bater lá no meio do casamento, pulando, e ele espora em cima, espora e chicote em cima do onça. Chegou lá, ele fez que barulhão no meio do povo lá, e o onça pulava pra cá, e chamava na rede, o onça virava cambota, e ele em cima. Aí tinha, quando foi saindo pra fora do casamento, tinha um macaco, aí o macaco apontou porque tinha um buraco lá. Ele pegou e deu uma golpeada no onça lá, o onça caiu ele aqui dentro do buraco. O onça saiu pulando com a rede, tá pulando até hoje. Aí pegou e casou com o viadinho. Aí você, você provou que você é homem, eu vou casar com você. Casaram os dois. Mano, que ótima essa história. Adorei. Quem contou pra você? Ah, eu vi alguém contando. Você não lembra onde foi? Tem, eu tenho. Faz tempo, Bruno? Não faz muito tempo, não. Tinha mais um, o negócio tem 11 também. Mas você conta bem, viu? Nossa. Eu perdi um pouco. Não, mas você conta tá bem, certo, não. A gente entra na história. Porque tem contador que você não consegue entrar muito na história, né? Daí, quer ver, tem... Como é que é a outra? Da onça. É onça também? É, a onça... Eu gosto de onça, hein? A onça queria comer o macaco. É. Só que ela não achava jeito. Depois tem mais um de onça. É, queria comer o macaco, mas não achava jeito. Ah, um dia ela tava indo assim, chegou lá, o macaco tava embaixo no chão. Ah, você é hoje. Foi lá, ah, deu um caramba, montou isso no macaco. Pega daqui, pega dali, pega daqui. O macaco pulou na árvore e sumiu. Eu falei, ah, acabou. Vou pegar você ainda. E ela ficou debaixo da árvore. O macaco ia pra lá, ela ia atrás. Ia pro outro lado, ia atrás. Ah, eu vou esperar você, eu vou comer você. O macaco falou assim, ah, bobo, você acha que eu vou descer? Eu vou descer não. Daí tá, passou a onça debaixo do pau, dia e noite, esperando. Não achava jeito. E já pensou, ah, vou bolar um jeito de pegar esse macaco. Aí foi lá, tinha um poço, onde eles bebiam água, no rio lá, né? Só que tinha que beber água só lá, não tinha outro lugar. Aí juntou toda a bicharada. Fizeram um poço lá, um lagão. Aí ela ficou deitada no beira do lago. Aí falou assim, ele vai ter que descer e beber água aqui. Não tem outro lugar pra beber água. A hora que ele vir beber água, eu pego e como ele. Daí ele vai ver só, quer ver se ele escapa. Aí passou o macaco lá, um dia, dois dias, três dias, começou a dar sede. Ele, agora, como é que eu vou fazer pra ir lá? O onça tá lá, não tem outro lugar. Ele pensou, foi lá, numa coisa de abelha lá, pegou um tanto de mel e lambuzou tudo no corpo. De mel, encheu de mel mesmo, pulou lá no mato e rolou naquela folheira seca e ficou por folha, folheira seca, mas não enxergava ele, só ficou os olhos de fora. Aí foi lá, chegou lá pra beber água, a onça falou, esse bicho estranho aí, que é pura folha, nunca vi esse bicho aqui no mato. E chegou, bebeu água, foi um dia, foi dois, foi três, a onça falou, ah, não é possível, que esse bicho aí, nunca vi esse bicho aqui. Um dia ele foi lá, quando ele tava saindo, deu uma distância da onça, ele deu uma chacoalhada e tirou tudo aqui. Ah, sua boba aqui, você tá achando que era bicho, e eu que bebi água. Ah, nunca mais a onça pegou ele. Daí, ele... A onça, de novo, eu vou ter que pegar esse bicho. Tem que dar um jeito nele. É outra história agora? Não, é a mesma. É mesmo. Aí não conseguiu pegar de novo. Daí, eu vou armar outro jeito. Aí foi lá, ela falou pro pessoal, vamos fazer uma mentira que eu morri. Que eu morri e vocês... Vamos fazer uma mentira que eu morri. Aí vocês chamam o macaco, eu vou pegar ele. Aí ela foi lá, deitou num lugar, numa pedra lá, e falou pros bichos ir lá e falar macaco. Aí foi um lá e falou, ô macaco, vim aqui pra avisar você que a comadre nossa morreu. E é pra você ir lá. Que você sabe rezar, ele... Que você sabe rezar e é pra você ir lá. Pra fazer o velório da onça lá. Você, ah, mas não sei não. A onça vai querer comer eu. Não, não vai não, é pra sei lá que ela morreu. Disse, ah, tá bom. E foi, meio desconfiado, mas foi. Chegou lá, o macaco muito liso, né? A onça deitada lá. Ele meio de longe, assim, tá? Foi chegando, viu.
tá. Aí chegou lá, começou a falar, ah, mas será que morreu mesmo? Ah, morreu, tá mortinha, não tá respirando nada. Falei, ah, mas a onça depois que morre, ela dá um peido bem dado. A onça caprichou, um peido bem caprichado mesmo, uma macaquinha. Nunca mais o macaco não vinha morto peidar que jeito. Essa é boa. Nunca mais pegou o macaco. Muito boa. Muito legal essa aí, Bruno. Nunca mais pegou o macaco. Muito joia. Ô Bruno, eu acho que você vai dar um bom... Já tá dando, um bom contador de causa, viu? Aí tinha a onça queria prender o pulo do gato, já viu? Já soube? Já escutei, mas pode contar que eu esqueço tudo. A onça queria prender o pulo do gato, queria comer o gato, né? Quer comer tudo também, né? É, a onça, né? Ela queria comer o gato. A galera falou assim, mas o gato é muito esperto, eu vou falar pra ensinar. Eu, que eles, os pulos dele, daí eu peguei. Aí foi, ensinou ele, pula pro frente, pula pro lado, dá cambaiota e vira pro pescoço, tá? Ensinou ele. A onça falou, ah, agora o gato ensinou eu? Agora eu vou pegar ele. Ah, quando foi um dia, o gato tava lá no meio do mato lá, a onça veio de frente, deu um sarto em cima dele, ele pulou de pra trás, assim, caiu fora. A onça falou, ah, filha da mãe, isso aí você não ensinou pra mim? Eu disse, se eu tivesse ensinado, você tinha me comido. Essa aí eu lembro, essa aí é boa. Se eu tivesse ensinado, você tinha me comido. É, tem umas histórias. Tem umas que o Tio Joaquim conta, mas eu perdi um pouco. Ah, o Tio Joaquim é bom de história? Ah, o Tio Joaquim é contador de causa. Mas você entende a língua dele? Boa. Eu entendo. Você entende tudo? Eu vejo a turma que eu vou falar lá, que fala, não entende nada. Eu escuto, mas coisa que tiver nada. É um fala, é a mesma fala um do é outro. É a mesma fala, é. Não, é porque além de tudo, ele fala rápido. É, ainda, eu né? Entendo normal. Minha coisa que eu assisti o vídeo, entendi tudo da mula, que ele contou da mula. Sim. Foi lá sair. Então. É. Esse dia ele veio pra cá fazer um rezar um terço aí, ele veio aí de noite, posou aí. Mas terço cantado ou não? É, ele cantou. Fez que o dia que ele fazia. Daí ele pousou, e daí ficou contando causa pra nós de noite. Ah, é aí que você aprende, é, né? Teve, eu aprendi, mas eu perdi um pouco. Ô Bruno, nessas horas, liga o seu celular e grava. Você sabe gravar no celular, não sabe? Tô passando lição de casa pra você. Grava no celular. Eu acho que capaz no fim do ano, se o vovô fazer aniversário novo, capaz de vir aí. Capaz de vir, né? Tinha uma... De Pedro Malazarte você não aprendeu? Você gosta de onça, Pedro pelo que Malazarte. Eu tô vendo. Todas as suas tinha onça, né? É que eu escutei, né? Daí eu não, é porque a gente guarda o que a gente gosta. Tem o compadre, tinha um compadre que ia na casa do outro, aí o outro oferecia as coisas pra ele, só falava obrigado. Nunca aceitava. Ah. Ele ia na casa do compadre, tava tomando café, tá? Vamos tomar um café, compadre? Obrigado. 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 Falava meio comprido, né? Daí, outro dia, vamos almoçar, compadre? Obrigado. E foi. Um dia, tudo a ver, obrigado. Um dia ele foi na casa do compadre, bateu parma lá no terreiro, lá e nada. Não chamou o compadre e nada. Daqui a pouco escutou uma voz longe. Ah, entra aí, compadre. Aí entrou na porta da sala, assim, não viu ninguém. Quando ele olhou atrás da porta, o compadre agarrado numa mulher lá, beijando a mulher e abraçando. E beijando a mulher lá, e o compadre falou pra ele, servido, compadre? Disse, parece que agora eu tô querendo. Ah, então deita na cama lá, que daqui a pouco eu vou atender o senhor. servido, compadre? Agora parece que eu tô, então deita na cama lá, que daqui a pouco eu vou atender o senhor. Legal. Entende? Tem bastantinho, mas eu esqueci, eu acho. Ah, mas tá bom, já contou, eu já achei legal escutar você contando causa. Tinha uns compridos, do lagarto não aprendi, tinha uns dos cachorros que o Joaquim contou. De assombração você não guarda, né? De assombração, não. Você também nunca viu, né? Não, não guarda, mas logo vai guardar, né? Vai lembrar, vai aprender, vai contar. Você conta bem, Bruno. Conta muito bem, Bruno. Tinha um... Olha que carrapato lá, velho. Tá dando carrapato, né? É, lá no lugar que eu tiro leite lá. Tinha uma história, né, de um homem muito falador. Aí ele ia no bar, ele falava do exército. Vivia metendo pau no exército, lá na cidade dele. Tava no bar, todo dia no bar, me dá uma pinga aí. Sentava lá, tomava uma pinga. Falava, o exército, e falava, toma, hoje tem uma novidade. O exército, que é isso, que é aquilo, e vivia metendo pau. E foi. Só que tinha um que ia no bar lá, que era do exército, só que ele ia paisano. E foi incomodando com aquilo. Tudo a ver. Ia lá o homem metendo pau na turma do exército. Que o exército era isso, que era aquilo. Ah, quando foi um dia, falou assim, vou dar um jeito de curar esse caboclo. Foi lá e fez, conversou com a turma do exército lá. Conversou lá, armou um plano lá. Aí tá, voltou outro dia no bar. Ah, outro dia lá,
o homem lá de novo. Vai dar uma pinga aí. Eu vou copiar, vou... A novidade, seu exército, isso, o homem levantou. Eu disse, ah, você tá preso. Mas preso, é, eu sou do exército, tô apaisando aqui, você tá preso, vai largar a mão de ser falador, acabou. Já chegou com esse carro, já, você, ah, já liguei lá pra... O exército estão vindo, tá? Já chegou aqueles carros do exército, já pegaram, acabou com seu carro no carro, levaram lá pro coi deles lá, o acampamento deles lá. Você agora, nós vai, você vai ser, aí montar um júri lá, um coisa lá, um jurado lá, você, ah, nós vai julgar você agora. Aí com as turmas lá, julgaram ele, você, ah, agora você vai ser condenado a fuzilamento, condenado à morte. Vai morrer agora. Talvez você larga a mão de ser tonto. Aí tá, você, ah, for lá, ponhar ele sentado na cadeira, agora você vai morrer. Falaram pra você, quer venda? Quer ir na venda? Não, é venda e põe nos olhos. Aí, tá, apanharam a venda nos olhos dele. Tá, já gritaram, apontar fogo. Quando gritaram, apanharam aquelas balas de festim lá, o negócio só estoura, né? É. Estourou, rapaz, gemeu lá, mas não aconteceu nada. Aí tirou a venda, assim, ah, o rapaz falou, ah, isso aí é pra você largar a mão de ser tonto, ser falador, ficar falando as coisas. Foi só um aviso pra você. Ah, aí sortaram ele, saiu. Arregalado com medo, foi lá no bar tomar uma pinga pra carmar no mesmo bar de novo. Chegou lá, dá uma pinga aí. Foi lá, botou, bebeu a pinga. Falou: tem uma novidade pra vocês: o exército tá sem munição. Ô Bruno, falar em exército, você serviu exército? Não, eu fui dispensado. Dispensado? É. Foi dispensado porque você pediu ou porque ele. Ah, eu queria pedir pra ser. Você pediu pra ser, né? Eles não estão fazendo conta agora, não, parece, né? Eu fui ali em Monteiro. Teve um tempo lá que você não podia fugir, não. Era difícil fugir, agora não. É, eu não... Não, no meu tempo era difícil, é. Hoje é o quê? Excesso de contingente que fala? Eu acho que tem muita gente, é. Talvez, é. Deve ser. Deve mas ser. Também o Bruno também ajudou. É, eu fui lá no... Fui lá no tiro de guerra, daí ele perguntou se queria servir. Falei, não, só então você tem que ir lá em Monteiro. Tem que mexer lá. Daí eu fui lá, daí... Deu mas certo, eu fiquei, né, com medo de falar que eu não queria, daí que eles pegavam, né? É. Ah, então vou pegar esse aí, vamos botar isso na linha, né? Esse que vai. Esse que tá querendo fugir, que é os bons, que não vai querer esse que vai, endireitar. Né? Tinha um bom? Um bom, esqueci. Essas coisas tem que deixar vir. Quando a gente fica caçando assim, não aparece. Não, mas quando eu tô sozinho, eu fico lembrando, daí. Ah, é? Eu fico contando pra mim mesmo. O quê? Daí eu... Você fica contando os casos pra você mesmo? Daí eu fico falando, que daí eu... Aí daí fica na cabeça, né? Fica na cabeça, Eu fico falando, aí fica na cabeça. Como é que é, tinha? É, mas é assim que lembra mesmo. Eu também, tem hora que eu fico conversando comigo dentro da cabeça. É como se estivesse ensaiando, né? É um ensaio. É um ensaio. É, pra treinar, pra contar pros outros. É isso mesmo. Você não tem um caos aí, mano? Não, o Bruno, por que tem que ficar sozinho, um sozinho? Só os pequenininhos que juntos. Briga? Briga? Esse daqui briga, mais velho. Aquele lá é inteiro, esse aqui é capado. Ah. Esse aqui tá na engorda, então ele fica sozinho. O inteiro bate no capado. E esse tá engordando esse também, é então ele é comido dessa parada. É uma menina. Não, é macho? Tem um... Lembrei de um aqui. Lembrou demais. Tinha três... O homem tinha três filhos, né? Vamos ver se eu não vou perder essa. O homem tinha três filhos, daí... Pra... Os filhos queriam sair de casa para ir ver se arrumava, arrumava serviço, alguma coisa. Aí o primeiro foi sair, sabe? O que, que você quer levar? Você, ah, eu quero um saco de dinheiro. Aí encheu um saco de dinheiro lá e saiu. Os três dias ele voltou. Sabe? O que, que você arrumou? Ah, não arrumei nada e gastei tudo o dinheiro. Voltou sem nada. O segundo filho, ah, eu quero dois sacos de dinheiro. O pai dele arrumou dois sacos de dinheiro e foi embora. Mesma coisa, três dias depois voltou, nada. Sem dinheiro, sem nada. O terceiro, eu sei, o que, que você quer? Ah, eu quero um virado de frango bem caprichado. Mata um frangão, faz um virado bem caprichado e bastante benção. Ah, o pai matou uns dois frangão lá, fez um viradão bem caprichado lá e abençoou ele bastante. Ele pegou a estrada e saiu. Saiu, aí sentou na beira do rio. Lá pra comer um pouquinho de virado, né? Aí tava lá comendo virado, aí viu uns peixinhos lá. Ah, os peixinhos ainda estão com fome, coitadinho do bichinho. Aí pegou um pouquinho do viradinho e jogou lá pros peixes. Aí jogou, os peixinhos comeu, daqui a pouco veio um peixão grande. Só, você deu comida para nós, ainda tava com fome? Quando você precisar de mim, você chama, você é o meu rei dos peixes, me ajuda. Que eu vou atender você. Aí tá bom. Aí levantou, arrumou um embornazinho e foi embora. Foi, ia passando num lugar, se sentou debaixo de uma árvore lá. Aí tava lá comendo um pouco do virado, chegou um cachorro.
cachorro ficou olhando pra ele assim, daí ele comendo, o cachorro tava com a barriga no fundo. Ah, vou dar um pouquinho de comida, uns ossinhos de forma pro cachorro. Daí deu um pouco do virado pra dar uns ossos, o cachorro comeu bem. Aí o cachorro falou pra ele, só, dia que você precisar de mim, chama-se o meu rei dos cachorros, que eu ajudo você. Aí tá, passou, pegou, foi embora, aí foi. Aí chegou no lugar lá, sentou na beira do barranco lá, tava lá, na beira de uma cerca, comendo um pouco do virado. Aí daí veio, começou a rodear um gavião assim, veio e sentou na ponta do morão, na cabeça do morão, se perder. Ele lá comendo virado, sossegado, aí olhou pro gavião olhava pra ele, ele disse, ah, o gavião deve estar com fome. Vou dar um pouquinho de virado. Daí pegou um pouquinho de virado e jogou lá assim, o gavião desceu. Comeu que é virado, voltou na ponta do morão. Só, diga que você precisar de mim, você chama meu rei dos gavião, que eu vou ajudar você. Ah, tá bom então. Aí foi. Foi, começou a andar. Aí mais pra frente, tinha um castelo do rei lá, do rei. Aí, chegou lá, tinha filho do rei, muito bonito. Ele queria casar com o filho do rei. Tá, vou casar com essa moça, muito bonita. Tá, lá. Aí conversava com a moça, ah, não tem jeito, meu pai não vai deixar eu casar com você. Aí foi lá, conversou com o rei, não, com a minha filha você não casa, só o dia que eu morrer. O dia que eu morrer, Deus, você pode casar com ela, mas enquanto eu for vivo, você não casa, não. Tá, daí, e agora, como é que faz? Quer casar com ela, quer casar comigo também, e agora? Daí a moça, eu assim, peraí, eu vou dar um jeito, eu vou lá e vou conversar com ele, pra ver se ele conta pra mim o que que, aonde que tá o coisa dele. Da vida dele, né? Sabe? Como é que chamava o nome? Um negócio lá que guardava a vida dele. Que guardava a vida dele. Se o negócio estragasse, daí ele morria. Aí. Aí a filha chegou lá, ô pai, aonde que o senhor guarda a vida do senhor? Tá, minha vida tá muito bem guardada. Ah, não posso contar, isso não é segredo. Não, mas conta que eu quero ir lá, quero fazer uma fogueira bem bonita, quero fazer um jardim lá onde tá guardado sua vida lá, tá? Sabe? Minha vida tá guardada lá em cima daquela pedra lá. Tá? A moça foi lá, fez uma fogueira e dançou uns 3 dias lá, ia lá, cantava em cima da pedra lá. E ele ficou com dó, menino. Ah, não, minha filha, minha vida tá lá debaixo daquela árvore. Tá, a menina foi lá de novo uns 3 dias, dançava, fez fogueira e tal. Tá, e ele foi ficando com dó do menino, tá? Acho que ela, vou contar pra ela. Ele falou assim, ó, minha vida, eu vou falar, contar bem a verdade pra você onde tá a minha vida. Minha vida tá no fundo do mar. Tá no fundo do mar, dentro de uma caixa. Dentro dessa caixa, tem uma porca. Dentro da porca, tem uma pomba. Dentro da pomba, tem um ovo. Dentro desse ovo, tem uma vela. Quando essa vela apagar, eu morro. Nunca, né? Quando essa vela apagar, eu morro. Então, no fundo do mar. Tá bom. Aí foi lá e contou pro... O homem chamava Joãozinho. Falou, ó, Joãozinho, assim, tá na caixa, no fundo do mar, assim, assim. Tá, aí ele falou assim, ah, tá bom. Aí pegou e foi, saiu de viagem. Foi lá, andou, chegou no mar. Chegou lá no mar, aí sentou um pouco assim na beira do mar, lá na areia, e ficou pensando, que é que ele ia fazer, né? E agora, como é que eu vou fazer com a caixa lá no meio do mar? Aí lembrou do peixe que tinha dado comida lá atrás. Disse, ah, o peixe falou que... Quando eu precisasse, ele me chamava. Ele levantou de pé e bateu o barco. Ô, meu rei dos peixes, ajuda eu que eu tô precisando. Daqui a pouco começou a levantar umas ondas. Aí veio um peixão. O que você tá precisando? Você falou, eu prometi pra você que ia ajudar você. Eu vou ajudar. Sabe? Aí no fundo do mar aí, diz que tem uma caixa. E eu tô precisando dessa caixa. Eu disse, ah, Joãozinho, tem essa caixa mesmo. Só que vai demorar um pouquinho, porque tá lá no meio do mar. Mas nós traz ela pra você. Nós vai dar um jeito. Mas vai demorar um pouco, ah, tá bom, pode demorar o tempo. Foi lá, demorou. Quando foi de tarde, apareceu com a caixa lá. Trouxe a caixona. Mas o peixe falou, só que você toma cuidado. Aí dentro dessa caixa tem uma porca. Se essa porca escapar aqui, vocês não pegam ela nem o raio mais. Se escapar aí, você esquece. O Joãozinho falou, e agora? Se a porca escapar, diz que é muita arisca. Se escapar aí, eu tô perdido. Aí, num caso mesmo. Aí lembrou do cachorro, ah, o cachorro falou, ele lembrou, falou, levantou de novo, bateu o quarto, falou, meu rei dos cachorros, ajuda eu que tô precisando. Daqui a pouco apareceu um cachorrão preto lá, chegou, ah, Joãozinho, aqui, falei pra você que quando você precisasse,
você podia chamar que eu vinha. Tô aqui. O que você tá querendo? Ah, seu cachorro. Dentro dessa caixa diz que tem uma porca aí. E muita arisca. E eu tô precisando pegar ela. Ah, não. Sorta ela aí que nós vai dar um jeito. O Joãozinho foi lá, abriu a caixa. A porca deu um pulo e sumiu. Sumiu a porca. O cachorro montou em cima e já juntou mais um monte de cachorro lá. E pega a porca. E no meio do mato, tudo lá. Pegaram a porca. Trouxeram a porca, o Joãozinho. O cachorro pensou, ó, só toma cuidado. Dentro da porca tem uma pomba. A hora que você abrir a pomba, vai voar, você não pega. Depois que ela subiu, você tem que, a hora que ela voa, você já pega na mão, senão ela some. Ah, tá bom, então. Aí o cachorro foi embora, matou a porca, abriu a barriga da porca. Quando ele abriu, a pomba passou pro vando dele e sumiu. Sumiu, ficava fazendo volta no ar. Assim, falei, e agora? Vou pegar essa pomba, tá lá em cima. Lembrou do gavião. Seu meu rei do gavião. Ajuda eu que eu tô precisando. Veio o gaviãozão, assim, baixando. Sentou lá. Ô, Joãozinho, o que você tá precisando? Ah, aquela pomba lá, tô precisando pegar ela. E não consigo, ela tá lá em cima. Como é que eu dou jeito de pegar ela? Ah, não. Falei pra você que a hora que você precisasse ajudar você, deixa com nós. Já chamou mais uns gavião lá e montaram em cima dessa pomba. Daqui, dali, daqui, dali. Pegaram a pomba. Pegou a pomba, trouxe a pomba pra ele. Aí ele pegou a pomba, abriu a pomba, pegou o ovo da pomba e põe no bolso. A pomba cantando, hein? É. Pegou a pomba, abriu a pomba, pegou o ovo e põe no bolso, né? Põe no bolso aí e falou, agora tá tudo certo. Aí agradeceu tudo lá, os que ajudaram ele, foi embora. Foi, caminhou de novo, chegou no castelo. Chegou lá e falou pra moça, ó, consegui trazer a vida do seu pai. Você fala, eu quero falar com ele. Ah, mas meu pai, não sei não, meu pai tá muito ruim, tá na cama. Tá entre a vida e a morte. Ele já tinha tirado a caixa, já tinha tirado a porca, a pomba, o homem já tava morrendo. Aí, ah, tá muito ruim, vai morrer. Ah, é, eu quero falar com ele. Ah, foi lá, falou, pô, manda trazer ele aqui que eu tô morrendo mesmo. Chegou lá, o homem na cama, não tá aguentando nada mais. Aí, o Joãozinho falou, eu quero casar com a sua filha. Disse, ah, você quer casar com a minha filha? Só depois que eu morrer, enquanto eu estiver vivo, você não casa com a minha filha. Se minha vida está muito bem guardada lá no fundo do mar, dentro de uma porca, dentro de uma pomba que tem um ovo que está a vela com a minha vida. Você, eu fui lá no mar, tirei a caixa, tirei a porca, peguei a pomba e encheu a mão no bolso, tirou o ovo, tá aqui, ó. Quebrou o ovo, abriu, tinha uma vela dentro. Aqui, ó, sua vida tá aqui, soprou a vela. O velho acabou de morrer, casou com a filha do rei e ficou rico. Que história. Casou e ficou rico. Não sei se deu pra entender muito bem, mas... Deu pra entender. Tá bom. É que se ele, pensou, se ele não tivesse dado comida pro peixe, se ele não tratasse do cachorro e não tratasse do gavião... É, ou seja, tá ensinando a pessoa a se dividir o que tem, né? É, ele tratou do peixe... Ele não matar o outro. É ótimo. No final mata... É. Mas não é assim? Os velhos não tem que morrer não, pros novos? Não. Não, senhora. Não, senhora. Mas é assim, mas... é. Mas naturalmente. Porque assim, a mulher tem que matar o pai dentro dela pra ficar com o marido. Ah, não. Ó, deixa isso pros terapeutas e pros psicólogos e psiquiatras. Não, mas o Bruno entendeu. Assim. Você tá procurando. Você tá em que parte ainda, Bruno? Não, acabou já essa parte agora. Não! Hã? Na sua vida real. Ah, você tá na porca, na pomba? Ah, não sei. Isso. Ou você nem achou ainda? Eu né? nem achei ainda. Ah, tá. Bom. Onde que tá a vida? Eu vou campear. Vai campear ainda, né? Logo. Legal. Mas tá bom de história. Vou pegar umas cenas aí, Bruno. Marcar mais um pouco, outro dia nós tá sabendo mais. Nossa senhora. Opa, do jeito que você tá. Aprendeu rápido, bastante, é? Um monte. Eu cheguei a esquecer essa, mas não esqueci, não. Você leva jeito. Leva muito jeito. É. Rapidinho você aprende as coisas. Aprendeu. Se eu escutar, se eu prestar, eu tenho que prestar bem atenção. Não pode ter ninguém conversando perto de mim. Mas porque se você gravar, grava no celular. É. Não precisa nem a pessoa saber, porque daí você escuta de novo. É. É mesmo. Truque. Por que você acha que eu gravo? Tio, que o pessoal não entende, que ele fala mal, você entende? É. Grava ele. Aí eu entendo tudo que ele fala. Vamos combinar então um dia pra ir conversar com esse tio Joaquim? É. Vamos combinar. Desde que ele contou pra mim a história, essas histórias que eu gravei, eu fiquei com vontade de voltar ele, porque ele é muito autêntico. É. Ele é muito caipira. Ele é o caipira. Ele é o mais caipira que eu já vi de tudo. Combina com ele. Tio Joaquim. Ele é bom. Ele também gosta de um catiro. Ele gosta também? Gosta. Pena que eu vou estar em Minas, senão a gente já podia até armar alguma coisa. Quando né? Que você volta lá, não tem dia? Ah, acho que eu vou voltar domingo. Ah, então vai logo.
Não, mas assim, mas esse tio, então, mas o Emílio, podia estar aí junto, então, aí, era mais legal. Até que dia fica o tio aqui? Ah, não sei, às vezes ele fica a semana inteira. Ah, então. Depende, né? É, se eu falar que eu volto, capaz de querer, né? É, mas aí tem que arrumar a viola, alguém pra tocar a viola. Ah, eu arrumo a viola, eu trago uma viola. Ele dormir pra estrada? Ele não lembra como é que toca, amor. Ele não lembra? Ele não lembra. É a história dele. Com o esquecimento que ela tá. Eu trago o violeiro. O Emílio toca. Quem? Última vez, ele toca, né? A última vez que ele teve aí, aniversário, o último aniversário que ele veio. Ele toca, apareceu, sim. Apareceu uma viola, ele tocou, cantou a música. Ah, ele, então, ele pronto, toca. Ele tá com vergonha. Coberta de dormir pra estrada? Ah, é? Você usa a coberta aí? De dormir pra estrada? É, pra quando você dorme no meio da estrada? Vou sair pra pousar fora, daí eu ponho ela por baixo do arreio. Não, pra garantir, né? É, eu ponho ela embaixo, em cima do arreio, ponho o pelego, os dois pelegos e é padrão. Aí se precisar dormir... Em qualquer lugar. Você forra. Aí você bota a capa em cima. Forra com o bacheiro. É. Joga os dois pelegos, encosta o arreio de travesseiro. Joga a coberta por baixo, a capa por cima, assim, pronto. Pronto. No meio da estrada. A capa não vara água. E reza água. Pra sentar em cima de um buraco de cobra, né? A capa não vara água. É, a capa não vara água. Ah, o burro tá aí. Nossa. Quer comer já. Lezinho. Ih, mas tá esperto. Esperto por quê? Ele tá meio veiaco, ele não tá querendo trabalhar, não. Ah, porque desacostumou, né? Eu vou pegar ele, ele parece que é sábado, o dia que eu vou pegar, ele corre, tá? Eu vou com a ração ali, ele fica olhando de longe. Ah, é porque você vai com a ração, né, bicho? Tá, mas eu levo a ração ali? É. Se eu não ponho... É com você? Tá conversando com você, Bruno. O que foi? Hoje vai trabalhar, não. Ele tem essa mania de... É, tem um negócio de botar o burro na sombra. Agora vai ficar na sombra. Você não pega ele, né? Ele não deixa montar em pelo, não, né? Não. Ah, eu já andei nele em pelo. Mas lá, coitado, se eu pegar o cabresto ali e vir aqui, que ele vê o cabresto, já ali, era. Ele vai lá no fundo do pasto lá. É. Aí dá trabalho. Tá ficando de burro, não tem nada. Não, ele é esperto. É, daí tá meio nervoso, tá mansando daí pros inimigos, né? Aham. Vou falar de novo? Não, é isso aí, você já percebeu. Então, Bruno, eu gostei dessa história, liguei a câmera de novo, você pode contar como é que é. E você divide o tempo do cavalo. Dos 3 aos 6 anos, é pros inimigos. Dos 6 aos 9, é pros amigos. Do 9 em diante é pro, dono. Pro dono andar. Porque dos 3 aos 6, saiu da doma e tá veiaca ainda. Então o perigo tá arriscado de pular. Então pros inimigos, se pular e derrubar, se dane, né? Que bom, né? É. Aí dos 6 aos 9, ele já tá mais quebrado. Não tá muito manso ainda, mas já tá mais quebrado. Então é pros amigos. Que se tá manso, mas caso de cair, por alguma coisa cair, tá o amigo, né? Aí dos 9 em diante... Daí ele já tá quebrado, não vai pular mais. Aí só obedece. Tá... Daí é pro dono andar, que tá mansinho. E você já testou isso, é verdade mesmo? Não, eu nunca testei, mas é verdade. Não deu tempo ainda, não. Né? Você é muito novo. Isso aqui é um pé. É um pé? É um pé, o casco mesmo, verdade. De verdade? Nossa. Só que é uma garrafa ainda. Tá aí. É, aquele é, ele mostrou pra gente. Mas eu agora que eu vi aqui, que é um ó. Pé mesmo. Eles abre, tira o osso, daí põe a garrafa aqui atrás e eles fazem mesmo. Mas é de verdade, tudo verdade. Gente, engraçado do jeito que é, né? Tão bonito. Tão bonito. E o Bernardo, você toca? Não? Mas você tocou uma vez, não tocou? Ué. Ou não? Toquei, mas é um. Tocou perdi. A primeira vez, né? Eu perdi um pouco. Perdeu o jeito. Esse cinto é tudo seu, né? Pra pôr a faca, né? Eu falei que é celular, mas não é pro celular, é pra faca. Nossa! Quem? Quem? Isso aí você barganhou. É. Nossa, esse aqui é mais antigo. Eu acho tão bonito isso aí. E você sabe jogar da laço? Eu passei laço. Muito tempo atrás de laço de couro. E conseguiu. Vai pra conseguir. É. É couro. Nossa, de longe parece que é corda. É corda. Corda é uma de corda couro. De couro. Não, é. Aqui é mais trabalhado. Parece que é aquelas cordas de pular, aquele material, sabe? De sisal. Sisal. Esse aqui tem mais serviço, aquela corda.
trabalhou mais, né? Nossa, que bonito. Será que isso aí estraga, Bruno? Laço de couro não se pode guardar pendurado. Por quê? Simpatia ou... Não, é só no chão. Acontece o quê? Se você pendurar ele, ele vai pegar o molde pendurado, ele vai ficar... Ah, ele tem que ficar na... Agora você joga ele no chão, ele vai ficar lá, ele não vai... Ele vai ficar surto lá. Ele vai ficar no jeito que ele quer ficar, né? A posição que ele quer ficar. Agora, se você pendurar ele, ele vai ficar... Ele vai mordar. Ele vai ficar moldado conforme o jeito que ele tá pendurado. E aí te dificulta na hora de... É, daí depois ele vai endurecer. E tem que estar sempre engraxando. Bom, é passar o guanchum. Guanchuma? É. Ah, é? Mas o que você usa pra engraxar? É, guanchuma é bom. Bosta de vaca também é bom. Bosta de vaca? Eu pensei que você ia falar sebo de carneiro. É, sebo também serve, né? Bosta de vaca também é bom. Nossa, bosta de vaca serve pra muita coisa, né? Folha de mamona. Impressionante. Óleo de mamona? Folha de mamona. Folha de mamona. Uma seta esfrega pra traça não entrar, não comer. Ah! Isso que eu ia perguntar, da conservação mesmo. Mas sabe um pouco também. É. Ô Bruno, mas e aquele azeite de mamona? Você nunca usou pra nada? Não. Mas usa pra couro, né? Diz que usa. É. Eu acho que agora que você tá falando, eu acho que é bom pra conservar e pro rato não pegar também, porque tem gosto porque ruim. É bom pra traça. É. Porque acho que tem gosto ruim, né? É. Legal. Vai comer lá, velho. Vai lá comer. Que foto linda essa aqui. É o pai e a mãe do vô.